That's running shoes. This is all your fault. We got another week and a half. Lucky you. Era 200 dólares para encher o tanque. Jesus. Antigamente. Só que eu não estava acordado, não estava na tropa. Pá. Não me recordo dessa. A mim, infelizmente, estava na tropa. Esta malta que está a dizer, está a fazer a diferença. O mais novo com o mais velho. Itália, ainda se falhou. Dos Flamengos, o Henrique e eu. E o Justin é os pais são de Vila Franca. Mas nascer no Winnipeg. Nascer no Winnipeg. Eu saí daqui com 17 anos. 17 anos. E eu continuo a ver. Muito bem. Marcante, fumo-nos. Vou passar. A marca começa a passar. Se cada um faz a fazer tudo nisso. A população é o amor do Tony. Estava fascinando isso. Mas contigo. Ok, quando fizeste. Tinha uma camisa que dizia assim, ofereceram uma camisa que tinha o logo da Câmara. Conselho da População, o mais lindo para dentro. Chamar para o teclado. Vou Santos? Sim, senhor. Vou Santos. Vamos para o Santos. Só quero lembrar-se. Obrigado. Uma recordaçãozinha daqui da Poçada. Obrigado, já está aqui a agradecer a visita, pá. Com tudo a gosto e a gente vai se ver por baixo. Durante o espetáculo, eu vejo vocês. Depois do espetáculo, para não se esquecer da Poçada, que eu sei que há muito, não se esquece. E o vosso paródio de energia vai-se muito acima daquilo que é habitual. Isso é importante. Obrigado. Obrigado. Boas férias. Obrigado. Bom dia. Bom dia.